Só com duas escopites, ela já quer jogar na cara. E bolando, ele é fogueta, sentando, é fenomenal. Vou poder ter um batalhão com a minha piroca de metal. Vou poder ter um batalhão com a minha piroca de metal. O GT do cano é o bicho, a referência da bola. Vou poder ter um batalhão com a minha piroca de metal. Vou poder ter um batalhão com a minha piroca de metal. Traz a Miguel é santinha, dá uma de incubada. Só com duas escopites, ela já quer jogar na cara. E bola nela é fogueta, sentando é fenomenal. Vou poder ter um batalhão com a minha piroca de metal. Vou poder ter um batalhão com a minha piroca de metal. O GT do cano é o bicho, a referência da bola. Vou poder ter um batalhão com a minha piroca de metal. Yeah.